Olá, meu irmão, minha irmã. Muito bom te encontrar mais uma vez no dia de hoje. Para mais esse momento de oração, mais esse momento de intercessão pela nossa família, pelos da nossa casa, pelas pessoas que nós amamos. Iniciemos com muita alegria. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo. Enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruís os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. 52 dias. Lembrei-me, Senhor, da vossa misericórdia e de vossas obras que datam do princípio do mundo, pois libertais, Senhor, aqueles que esperam em vós e os salvais das mãos das nações. Eclesiástico 51. Quando Jesus estava com 12 anos, fomos mais uma vez à festa da Páscoa em Jerusalém, e muitos moradores de nossa região encaminhavam-se para lá, enquanto seguíamos juntos em uma grande romaria. Éramos como uma grande família que caminhava juntos para celebrar a fé. Na peregrinação, o cântico de Moisés ditava o ritmo de nossos passos. Cantarei ao Senhor, porque ele manifestou sua glória. Precipitou no mar cavalos e cavaleiros. O Senhor é minha força e objeto do meu cântico. Foi ele quem me salvou. Ele é o meu Deus. Eu o celebrarei. O Deus de meu pai, eu o exaltarei. O Senhor é o herói dos combates. Seu nome é Javé. Lançou no mar os carros do faraó e o seu exército. A elite de seus combatentes afogou-se no mar vermelho. O abismo os cobriu. Afundaram-se nas águas como pedra. A vossa mão direita, ó Senhor, manifestou sua força. Vossa mão direita aniquilou o inimigo. Por vossa soberana majestade, derrotai vossos adversários. Desencadeeis vossa cólera, e ela os consome como palha. Ao sopro de vosso furor, amontoaram-se as águas, levantaram-se as ondas como muralha, solidificaram as vagas no coração do mar. Dizia o inimigo: perseguirei, alcançarei, repartirei o despojo, satisfarei meu desejo de vingança. Desembainharei a espada, minha mão o destruirá. Ao sopro de vosso hálito, o mar o sepultou. Submergiram como chumbo na vastidão das águas. Quem entre os deuses é semelhante a vós, Senhor? Quem é semelhante a vós, glorioso por vossa santidade, temível por vossos feitos dignos de louvor e que operais prodígios? Apenas estendestes a mão e a terra os tragou. Vós os conduzirei e o plantareis nas montanhas que vos pertencem, no lugar que preparaste para vossa habitação, Senhor, no santuário, Senhor, que vossas mãos fundaram. O Senhor é rei para sempre, sem fim. A Bíblia não é um livro para aprender receitas, e sim para relembrar o quanto Deus nos ama. Mais do que lê-la, é preciso saber saborear esse amor. Meu irmão, o convite de hoje é pararmos diante da palavra de Deus. Há quanto tempo você não para diante da palavra de Deus? Talvez na sua casa agora, enquanto eu falo, você deve estar lembrando daquela Bíblia empoeirada que tem aí, talvez lá na cômoda da frente da tua casa. Meu irmão, a Bíblia não é um elemento de decoração. Ela precisa ser rezada, ela precisa ser saboreada, como vai dizer no dia de hoje. E este é o convite. Faça o teu momento de oração com a palavra de Deus. Leia o Evangelho do dia. Hoje nós temos aplicativos, em qualquer celular você consegue ler o Evangelho do dia.
mas tenha aqui a sua Bíblia mesmo física ali para você poder ler, ouvir a Deus. Deus quer falar para você. Sabe essa dúvida que você tem no teu coração? Deus quer falar para você. Deus quer falar com você. Mas é necessário nós podermos ler. Muitas vezes a gente reclama, eu não consigo ouvir a Deus, mas a nossa vida está uma loucura, cheio de barulho, não sabemos silenciar, não sabemos sequer pegar a palavra de Deus e ler o Evangelho, de ler o Salmo do dia. Quanta bênção, quanta alegria é podermos ter esse encontro com o Senhor através da palavra. Tire um tempo na sua casa e leia. Acorde mais cedo que todo mundo e faça essa experiência e Deus falará ao teu coração. Deus Pai, que por obra do Espírito Santo fecundastes o seio virginal de Maria e escolheste São José para ser o pai adotivo de Jesus e o guardião da Sagrada Família, eu te louvo por teu amor incondicional por mim, por minha família e por toda a humanidade. Senhor, é a tua providência que tudo rege. Eu creio que a minha vida e a de todos os meus familiares estão em tuas mãos. Cumpra-se em nós segundo a tua vontade. Deus Pai, eu te peço que São José seja o protetor da minha família e que por intercessão dele, nenhum mal crie residência em nosso lar. Que ele olhe e vele por nossas necessidades e que nunca nos falte o sustento diário. Que o espírito de divisão jamais habite em nosso meio. Que em nossa casa reine a harmonia, a concórdia e o respeito, e que essas virtudes possamos aprender com São José, Maria e Jesus. Lembro-me agora dos membros da minha família. E os coloco no coração casto de São José, para que sejamos abençoados neste momento, durante toda a nossa vida e na hora de nossa morte. Eu confio, amo e espero, assim como teu servo, São José. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Finalizando mais um dia hoje de oração, eu, você, sua casa, juntos, pela nossa família, pelos nossos, pelas pessoas que a gente ama. Muito, muito obrigado por você deixar eu entrar na sua casa, muito obrigado por fazer junto comigo este momento de oração. Nos vemos amanhã. Valeu no São José? Valeu nos...